Pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu não postei quando a gente acabou de tomar banho por causa que eu dormi. E a Kanye ficou acordada. Então a gente não tá se falando. Tá bom pra vocês? Ela está ali. E aí a gente tá fazendo... Eu tô fazendo pra mim comer pão de queijo. E ela tá fazendo pra ela comer risole de carne. E eu estou aqui com a Belinda. Vem cá, Belinda, vem. Vem, amor, aqui. Oi, gente. Olha a Kanye ali. Eu tô vendo minha irmã. Cadê? Sim. Vou pegar o print aqui do meu bolso. Essa ficou bonita de pinto ou não? É que ele fica doendo aqui em cima. Em que ele tá coisa. Ele tem que ficar levantado assim, ó. Assim, Gente, eu já falei pra Kanye que a gente tinha que fazer igual que fã, cada um ficava com uma câmera, mas só que a gente já não tem câmera, a gente tem telefone, então ela gravava pelo dela e eu gravava pelo meu. Gente, eu esqueci de falar pra vocês, eu não gravo de manhã porque de manhã eu tô estudando. Eu estudo até 7 horas. Então, a minha aula acaba meio-dia. Então, só se acabar a minha aula, aí eu gravar pra vocês. Eu indo pra explicador, mas eu que eu vou de bicicleta. Como que eu vou gravar pra vocês? Né? Eu vou de bicicleta pra explicadora, então só quando chegar lá na explicadora eu posso gravar pra vocês. Mas o problema é que vai ficar muito barulho. Então, de vez em quando também a tia não deixa eu ficar com o telefone ligado lá na sala de aula. Então, eu vou gravar pra vocês eu entrando na explicadora. Aí, quando eu chegar em casa, que eu vou vir de bicicleta de novo, eu gravo pra vocês quando eu chegar em casa. Tá igual hoje, eu acabei de chegar da explicadora. Quero ver que hora é a sua aula. Ainda não é não. São 4h31. Então, foi esse, tá? A Kanye tá ali, ó, fazendo as atividades de casa dela. Eu já fiz a minha, que hoje teve ciências, história e inglês. Oi! Eu vou ter que chamar o doutor. Oi! Oi! Me dá 2 bolsas plásticas aí. 2 bolsas plásticas. Ah! Grande ou pequeno? Aquela de pão mesmo, tá? Mas qualquer uma, né? Tá. Bola. Pega essa copa, meu força. Segura. Ele pediu 2, então aqui está 2 sacolas. Vamos lá pra ele. Eu não sei se ele vai fazer de mim. Que? Depois vamos lá comprar pão? Uhum. Vou ajeitar aqui.